Guri que nasce gaiteiro não manda no seu destino. Vem ao mundo peregrino dos sonhos do pago inteiro. E se ele for mensageiro do pampa que nos iguala, sua canção, quando fala, fala por todo o campeiro. Olá, essa estrofe faz parte da canção Coração de Gaiteiro, composta pelo nosso convidado de hoje. Estou falando de Luiz Carlos Borges, que tem mais de 30 discos gravados, além de participações em trabalhos de amigos e colegas. O Frente a Frente está começando. Participam do programa de hoje os jornalistas Shana Miller, cantora e apresentadora do programa Galpão Crioulo da RBS TV, e Demétrio Xavier, nosso colega da FM Cultura, apresentador do programa Cantos do Sul da Terra. Luiz Carlos Borges, um dos ícones da música regional gaúcha, nasceu no 4º distrito de Santo Ângelo das Missões, em Vila Seca. Antes de iniciar a carreira solo, em 79, fez parte do conjunto Irmãos Borges, que animava festas e bailes por todo o Rio Grande. Hoje, Luiz Carlos Borges tem uma carreira internacional e também atua como produtor. Borges, tu és um guri que nasceu gaiteiro? Eu acho que já nasci meio tocando. A família, né? O pai, os manos maiores, eu sou o mais novo de 7. Do casal Cristina e Virgilino Borges. Todos cantam, todos tocam, né? Os que foram primeiro pegando contato com gaita, com violão, com pandeiro, com canto caseiro, digamos, mas é uma coisa muito caseira, muito amadoristicamente falando. Mas o pai era trovador, tocava gaita de botão, 8 baixos. Então, quando eu me dei conta, eu era músico. Sei lá, com 5, 6 anos de idade, eu já me achava participando daquilo e daquele grupo familiar, né? E os tios velhos também, os irmãos do meu pai, quase todos eram gaiteiros. Eram domadores, grandes jinetes, cavaleiros, né? E gaiteiros. E desde cedo, além da música, a vida campeira, assim, faz parte da tua realidade? O campo, digamos, esse ambiente do interior do nosso estado sempre teve muito presente na minha vida. Eu, particularmente, não cheguei nunca a me dedicar a um campeirismo mais de praticar, digamos, de ir para rebanhar o gado, pegar o cavalo e tal. Montei a cavalo muitas vezes, sem ensinar um cavalo, mas não pratiquei isso, não fiz isso por querer ou por necessidade, digamos. A minha atenção foi sempre com a escola e com a música, né? Então eu tinha que ir na aula pela manhã, normalmente estudava pela manhã no interior, e de tarde jogava muito pouca bolita, mais tocava gaita do que brincava. E isso foi até os 16, 17 anos, foi assim. Eu diria que até enquanto o seu Borges conseguiu cuidar de perto do guri. Depois eu fui me largando. E a carreira, digamos assim, profissional, em que momento tu deu conta que, enfim, queria ser músico profissional? Eu comemoro uma data que já se efetuou várias comemorações. Comemorei quando fez 30 anos, depois 40, e não faz muito tempo comemorei os 50 anos de música. A partir da data de 10 de outubro de 1962, quando 62. Eu toquei animando um baile com os manos em São Lourenço das Missões, CTG Rodeio das Missões, pela primeira vez ganhando um trocado, ganhando um dinheirinho. Então aquilo eu considero o lado profissional, a marca profissional da carreira, né? Antes já tocava nos vizinhos, aniversários de amiguinhos e de parentes, coisa assim, cantava em dueto com a Mana, com a Irenita. Mas nada levando assim para palco. Meu primeiro palco foi nesse CTG lá em São Lourenço das Missões. Sempre como gaiteiro? Gaiteiro e cantando, né? Declamava também. Tinha no meio do baile, a gente parava digamos, a parte de dança e pegava 12 ou 15 minutos para tocar 2 ou 3 músicas, dando uma volta pelo salão, acústico, sem os aparelhos, né? E aí a gente fazia um showzinho onde eu começava dizendo uma poesia, depois cantava uma com a Mana e encerrava os 5 irmãos cantando um tema junto. Era um mini show, né?
Essa história do Borges é pra gente que o conhece, né? E, enfim, tá sempre na televisão, nos shows, contando, né, de como a música entrou na vida dele e como ele entrou na banda dos irmãos e o quanto ele incomodou, né, vamos dizer assim, com os contratantes tocando chamamé. Mas eu tenho muita curiosidade, eu acho que a gente pode também levar isso um pouco pro telespectador, de falar do Luiz Carlos Borges de hoje, né? O que que o Luiz Carlos Borges de hoje vê dessa realidade da música da qual faz parte? O Borges é um artista que já andou pelo mundo acompanhando Mercedes Sosa, por exemplo, tocando o seu trabalho, gravando disco fora daqui. É preciso deixar de ser regional para ser universal? Não, de jeito nenhum. Eu acho até que é mais fácil ser universal sendo com os pés bem fincados no nosso regional e principalmente... deixando um pouco de lado a palavra regional, mas a raiz, a partir da raiz, porque cada um tem um tipo de raiz para informar, né, e para digamos, para colocar para fora. A minha raiz é uma raiz gaúcha, que está bem, digamos, sedimentada ali pelas missões, parte da fronteira, muito até da fronteira, né? As missões é o meu ponto de origem, nasci no interior de Santo Ângelo. Mas aí... eu sempre fiz essa fronteira, porque é muito próxima a ligação entre missões e fronteira, né? Fronteira com a Argentina e fronteira gaúcha, que de certa forma é uma região muito ampla, a nossa fronteira também. Aí eu parto sempre dessa minha informação de base, de raiz, que é a minha região. Mas eu vou sempre ao encontro da regionalidade do outro, né? Eu dificilmente... consigo me desviar da regionalidade, ela tendo coisas boas para me passar, para me informar. Vou pegar um exemplo, Gonzagão, por exemplo, Dominguinhos, Almir Sater, são regionalistas brasileiros que têm o que dar. A gente vai sempre poder ouvi-los e estudá-los e se encantar com as coisas que eles passam para... E tu acha que tocar, por exemplo, as canções deles não afeta em nada a tua própria regionalidade? Não, não afeta em nada. Tem uma coisa muito curiosa que tem tudo a ver com o que a Xana está dizendo, né? Nesse belo texto, como todos os textos são belos, nesse A Alma Atada na Gaita, nesse teu livro, no teu songbook, os textos do Vinícius, né? Tem a abertura praticamente do livro, diz, dos gaúchos para o mundo. Como se fossem duas coisas diferentes mesmo. De uma certa maneira, esse título também coloca essa pergunta. E eu fico pensando que talvez naquela época que tu começaste, é muito legal a gente ouvir isso, de que tu nem sabes exatamente quando começaste. Me lembro o Cita Rossa com aquilo, Milonga Mãe, eu te conheci e não soube nem quando, né? Tu já estava com a música e com a alma atada na gaita desde que nasceu, né? Já mamou isso. Mas tu tinhas naquela época umas referências que eram fortes na música caipira. Sim. E do outro lado do rio, aquele sonido te seduzindo, que te seduz até hoje, por sorte, do chamamê, das coisas de litoral, né? Como é que ficava isso? Se estranhava muito que um artista transitasse entre as coisas? Era mais difícil do que hoje fazer isso? Não sei se eu tenho resposta para isso, porque era muito natural para mim. Não havia cobrança naquela época. Eu acho que era mais fácil ser... de coração mais aberto, cabeça mais arejada naquela época do que hoje. Não havia cobrança, porque na eletrola de casa, onde o pai rodava os 33 rotação, depois, né, mas no início 45, 78, nós tinha Coronel Narcisinho, Dominguinho, Gonzagão, Pedro Sertanejo, Raul Torres e Florencio, Silveira e Barrinha, quer dizer, era caipira, era nordestino, tinha Valdir Azevedo, né, Pixinguinha. Nós ouvia de tudo, o que dava, o que se podia ter acesso para comprar. Quando alguém ia na cidade grande, digamos, que tinha acesso, as lojas em São Luís eram bastante limitadas nessa época. Em seguida, depois, eu lembro que abriu uma ou duas lojas que você tinha mais acesso, inclusive, a instrumento musical. Mas, enquanto isso, o rádio puxava para o Habito Ball, para o Cocomarola, para as feras do chamamento. O rádio é o principal veículo que me leva a entender e compreender a música caipira brasileira, a partir de São Paulo, porque chegava bem para a gente através das rádios Nacional, Tupi e Record, né? Depois,
quando passava normalmente para a esquerda, no canto do dial do rádio, estavam duas ou três rádios correntinas ou missioneiras da Argentina, né? Que tocavam uma sonoridade diferente e que aquilo me chamava muito a atenção. Aí eu comecei a manter-me perto daquilo ali através do rádio. Isso que eu ia te perguntar, em que momento tu enxergou que existia uma possibilidade de uma carreira na Argentina, no Uruguai, e que tu desejava trocar com esses artistas, né? Tens um disco gravado na Argentina chamado Con Amigos Argentinos, com a participação de referências, assim. Na verdade, a carreira, eu, nessa época, não me passava isso pela cabeça. Eu corria atrás de alguma coisa que eu queria, que eu chamo de sonoridade. Uhum. Né? Eu queria aquela sonoridade, o que eu ouvia que me chamava, me povoava a cabeça, me deixava enlouquecido, era chamamé e o folclore. O folclore, para mim, era uma coisa distante, difícil de entender no início, as chacareiras, as sambas. Depois você vai se familiarizando e vendo que faz tudo parte de uma cultura ampla, né? Mas que não está tão difícil e nem distante o chamamé da chacareira ou da samba, né? Mas naquela época o que me deixava enlouquecido era o chamamé e a curiosidade com o folclore, né? Tanto que eu passei a entender e compreender, ter contato com a música uruguaia muito mais tarde, porque eu não ouvia rádios uruguaias. Né, eu, assim, muito, muito adulto já concorrendo em festivais pelo Rio Grande do Sul, foi que eu fui me dar conta da música uruguaia, sabendo quem eram alguns artistas uruguaios. Tu falou do primeiro show que tu ganhou, né, e que tu considera o início da tua carreira aqui. O primeiro show na Argentina que tu ganhou, Plata, e que tu dá início a essa carreira internacional, tu te lembra, assim? Me pegou. Se o cachê foi em vinho, o cachê não também tem como vale. Lembrar. Eu toquei também muito vale, de graça na Argentina. Pela construção. Pela construção, pelo ambiente, Mas deve ter sido ali por missões, por poçadas, laboratório. Tipo um restaurante que pagou uns troquinhos, uma coisa Mas assim. Quando tu conheceste a Mercedes Sosa, certamente tu lembra. Com certeza. Nossa. Eu lembro quando eu conheci. Sim. Foi tu que me apresentou. Deixa eu voltar um pouquinho com o que tu disseste, que está ótimo, aquela questão de ouvir o chamamé e ouvir o folclore, né? E poderia soar estranho para alguém, como esse dos gaúchos, para o mundo. Pô, mas o chamamé não é o folclore. Dentro da própria Argentina, essa divisão sempre existiu. É. Os caras são da chacareira, são da samba, é outra região, outra história. Isso está mudando. Se toca chamamé pelo país inteiro, na Patagônia, em Jujuy. E vice-versa. Claro. E tu com a circulação que tu tem, por exemplo, em Cosquín, em ambientes como esse, a gente se encontrou em Cosquín, como é que tu acha que os caras na Praça Próspero Molina, cenário Atahualpa Yupanqui, te veem? Como um músico riograndense, como um chamameceiro, como um folcloreiro da Pátria Grande, como é que tu acha? Claro que é difícil dizer isso, é mas difícil. Dentro da tua fantasia vou, sobre isso. Eu vou pegar isso. Assim, mais ou menos pelo lado dos jornalistas, que normalmente no final de cada apresentação que você faz em Cosquín, vem um grupo, dois, três, às vezes até mais, radialistas e jornalistas mesmo, para folhas de jornais. E eles me têm assim como um chamameceiro, como alguém que resolveu, mesmo sendo de outro país, estar a serviço do chamamé. Mas noto muito que causa uma impressão muito forte quando eu toco vaneirão, por exemplo. Eu sempre misturo bastante, assim, porque é curto os espaços em Cosquín, tanto lá como em Corrientes. Rígido, né? É, seis músicas é uma conquista, mas o normal é três, quatro, né? Lá se vão 10 anos, né? E aí chegar... eu trato de sempre no meio colocar um vaneirão, né? Normalmente um solo, um vaneirão que se possa largar bastante com o instrumento, que o violeiro responda tranquilo e tal, e para que eles reajam com o teu ritmo diferenciado, diferente para eles, e a reação é boa. Normalmente um vaneirão para aí o pessoal vem aqui, né? Vem junto na palma e se torna algo, digamos, comunicativo, alegre, pegativo assim para eles, né? Pergunta, como se chama? Vaneirão. Ah, baneirão, baneiral. É difícil, né? Puxa para a vaneira. Não importa, tem rasguido doble, dizendo,
Quase. Podemos agora mudar de assunto? Vocês são... E voltar agora um pouco no tempo, né? Porque se deixar, eu e o Demetrio vamos falar muito mais sobre Argentina, né? Sobre essa coisa latino-americana. Vocês gostam também. Não, eu aproveito todos os papos com o Borges, a gente corre o risco mesmo, né? Ficar puxando. Falar dos festivais um pouco, Borges. Eu me lembro, assim, de te ouvir dos festivais e da música regional gaúcha de um modo geral, que eu gosto de chamá-la assim, ao invés de chamar de música tradicionalista ou música nativista só. Uhum. Né? Eu sempre gosto de... Eu gosto de, também, regional. É. Me lembro de tu falares que a música do Rio Grande do Sul, ela vive ciclos, né? Que a gente viveu ciclos. Eu queria que tu falasse um pouco sobre isso, assim, dessa tua visão sobre esse cenário do Rio Grande do Sul regional, desde o princípio que não há um cancioneiro até os tempos, os dias de hoje. Como é que tu vê hoje essa música? Uhum. Eu gosto muito de dizer que os ciclos, dentro daquilo que eu venho acompanhando há 55 anos, mais ou menos, são de 10 em 10 anos, são ciclos de 10 anos. Às vezes pode ser de 9 ou pode ser de 12 ou 13, mas a média é 10. Até porque eu notei em mim, foi aí que eu fui tirando essa, digamos, esse raciocínio para ir chamando de ciclos. Eu notei em mim, por exemplo, os primeiros 10 anos definitivamente são um gaiteiro de baile. E aí eu começo a não aguentar ficar no baile. Né? Os 10, 12, 13, 14, quando fez 14, 15 anos, começou a me incomodar tanto, eu comecei a querer gravar com outros, da canja aqui, da canja ali, não me bastava o baile. Estar... Que ano isso? Só para a gente situar. Isso, não, eu estava beirando os 20, já tinha gravado um disco na Argentina, mas eu continuava sendo o gaiteiro de baile. Né? E o que vivia a música isso era daqui? 72, 73 já tinha acontecido a Califórnia. Uhum. Eu comecei a sintonizar a Califórnia, sintonizar mesmo. Conheci, me chegou o primeiro disco a partir da quinta. Até a quarta Califórnia eu não sabia da existência. Você veja, só 280 quilômetros de São Luís Gonzaga. Sem e internet. Hã? E sem internet. Sem, não, mas é muito perto. E toda hora eu já andava indo para a Argentina. Mas eu não, uruguaiano não tinha a menor importância na minha vida. Em sentido nenhum, nem cultural, não era trânsito meu, o meu trânsito era São Borja. Claro, a tua fronteira então era eu não outra. Sabia do que acontecia. Na época era a balsa, não era a ponte. Não ficava tendo acesso à comunicação como, digamos, a grande mídia da época, né? Então eu não sabia. Aí em Santa Maria, quando eu cheguei para fazer um cursinho pré-vestibular, que a moçada aí de Júlio de Castilhos, de Cruz Alta, que moravam meio que em comunidade, assim, num bairro em Santa Maria, e eu trocava ideia com eles, e depois, mais tarde, o Sérgio Jacaré também, começamos a ficar muito amigo. E aí eu comecei a ter contato com o mundo do festival, porque não eram os festivais ainda, né? Com o mundo festivaleiro, então, nesse prazo aí de 74. Aí já estamos no segundo ciclo. Aí eu começo o meu segundo ciclo, que é a mudança para Santa Maria me faz eu ver a música, o mundo de outro jeito. Eu tenho contato com Luiz Guilherme do Prado Veia, porque era um médico e excelente letrista, com Humberto Gabizanata, com Antônio Carlos Machado, aí me acham assim para parceiro, para fazer uma participação na Califórnia. Aí tem um crédito de Santa Maria, né? Porque até os anos 80, inclusive, é um lugar de efervescência. De pensar uma cultura gaúcha, uma cultura regional, e até de outras armas na literatura. Não, eu te diria que muito... O Borges é formado em artes, né? Lá na Faculdade de Santa Maria, que na época não tinha faculdade de música, né? Tinha licenciaturas curta e plena. E você elegia se queria seguir o desenho, teatro, pintura, sei lá, ou música. Daí eu fiz a parte de música. Bom, daí vem os festivais. Eu quero que o Borges conte esses ciclos para a gente traçar essa linha do tempo. Eu queria criar um parênteses aí sobre, por exemplo, muito do que eu fiz, do que sigo fazendo e ainda do que penso em fazer, eu pensei em Santa Maria. São coisas guardadas. Por exemplo, o Musicanto, muito mais tarde, nasce já em Santa Rosa, mas eu tenho o Musicanto pronto na cabeça e até rascunhos velhos, desde que eu comecei a conviver com o mundo estudantil em Santa Maria, que tinha panamenho, cubano, colombiano, boliviano, tudo, eram as repúblicas de sul-americanos e América Central que vinham estudar na Universidade Federal, intercâmbio
estudantil. Talvez ainda falte alguém e eu tive estudar um show, o que aconteceu um dia que todo mundo ali. Dava canja, qualquer estudante podia dar canja. Tivemos 40, 50 canja num auditório lá. E eu vi aquilo e começou os bichinhos a incomodar, né? Você tem que pensar uma coisa assim, tá? Então, musicante, eu tinha essa ideia já antes. E aí vem o boom dos festivais, Porto Alegre. Quando é que tu chega em Porto Alegre? Porto Alegre, a minha primeira vinda coincide com esse baile com 9 anos de idade, lá em São Lourenço. Um professor lá, que era meu professor, inclusive, falou para o pai, vocês não querem levar ele, mas eu posso levar ele no Rodeio Coringa. E aí o meu irmão veio junto, o juiz local deu uma autorização, porque senão teria que ser com a mãe ou o pai. Daí veio, até porque ia atuar em algo que era após as 22 horas. Né? Então eu começava às 22 horas o grande Rodeio Coringa e ia até a meia-noite, se não me engano. E aí eu tive com o Darcy Fagundes, o Luiz Menezes, e toquei e cantei uma valsa do Gildo de Freitas, que eu lembro até hoje um trechinho. Se você um dia prometesse a mim que por aventura me dava o amor, eu ia montar no potro mais chucro e fazer proeza sem ser domador. Eu ia montar só para o povo ver como é bonito quando a gente quer, se quebra o pescoço, se arrisca a morrer, só pelo amor de uma linda mulher. Gildo de Freitas. Um pouquinho de malícia aí já virava um chamamé na hora, né? Na hora. Até no canto e já está entrando. E aí tem voz, cantei, me lembro que nessa noite apertei a mão do Albino Manique, do Francisco Castilho, a dupla Mirim. E me emociona isso, porque realmente é um momento muito importante. Teve peripécias na viagem, eu fiquei sozinho num vagão de trem, porque era de trem, né? De São Luís Gonzaga, vinha umas 12 horas até Canoas, daí tinha mais a troca de vagões ali. Ficava os de carga para lá, os de passageiros para cá, aquela coisa e tal. E eu fui num banheiro e reparti os vagões de passageiros. Ficou meu irmão e o professor no dianteiro, no traseiro, e eu fui, tinha ido no banheiro da frente, que seguiu a viagem. Esqueceram de mim, versão crioula. Trem naval de ação. Isso dá um livro. Eu vou insistir, dá outro. Eu vou insistir nesse panorama da música regional do Sul. Vem o boom dos festivais, né, um momento que se vivencia Porto Alegre, dos bares, né, de começar a se construir carreiras, né, porque até então os artistas não tinham shows e tal. O que tu enxerga hoje, assim, desse cenário, não só dos festivais, mas se tu quiser analisar que contribuição eles tiveram e têm ainda, mas desse mercado que se criou da música e que nos deixa autossuficientes hoje, né? Hoje um artista daqui não sai tentar praticamente, basicamente, a vida fora, não vai para São Paulo tentar a vida, né? Ele vive aqui, essa carreira. Como é que tu enxerga essa construção e esse momento atual, assim? Olha, o festival tem uma tremenda importância na mudança de feição da música gaúcha, da música feita aqui no Rio Grande do Sul. Se não nasce esse movimento nativista ou festivaleiro, seja como for, essa nova proposta, que começou em 71, talvez estivéssemos ainda pensando musicalmente num baile, sabe? Num vaneirão de baile, numa rancheira, numa marchinha, num shots, bem baileiro, bem shots laranjeira mesmo, que é maravilhoso, mas que tem sua forma, sua quadratura e não sai daquilo ali, né? Claro, as coisas vão mudando porque a evolução vai pegando, né? Mas o festival passa a contribuir porque ele te exige compor. Te exige levar o melhor de si. Hoje, talvez, já estejamos mais relaxados um pouco com o compor para o festival. Mas nos anos final de 70, anos 80 inteiro e até início de 90, a gente compunha para festival com um capricho, com um cuidado, né? Eu lembro que tem canções como Florencio Guerra e Seu Cabalo, ou a Forasteiro, com Mauro Ferreira, com Miguel Bica, Mata o Vento, Meu Cavalo, e Rodrigo Bauer, nós fizemos juntos. Tem coisa assim que a gente ficava meses trabalhando, pensando o arranjo, pensando a forma que agradaria num palco, né? Porque imagina, se está fulano no júri, a gente pensava assim,
direcionava, né? E quando descobria o jurado, o grupo de jurado no festival, eu lembro que a gente dava algum retoque, né? Não, fulano gosta assim. Porque você pretendia ganhar um festival, né? E eu nunca fiz música ajuda de custo. Eu vi muita gente que disse, ah, fiz uma musiquinha aí, uma ajuda de custo e tal, para o final de semana. Eu sempre fui muito sério nos festivais. Fiquei fora várias vezes, mas com certeza eu tinha uma canção boa na mão, sabe? Não era ajuda de custo. Pois é, essa é um pouco a provocação que me vem do que a Xana levantou, né? Porque quando a gente pensa, por exemplo, nas tuas, em algumas melodias tuas que são de antologia, que são das principais melodias que já se fizeram no Estado, a gente pensa em letras de alguns letristas, a gente pensa em temas redondos que são inesquecíveis e são marcos, né? Será que não se corre o risco de entrar num modelo com festival que alimenta a si mesmo e talvez não seja mais tão necessário ter esse cuidado, esse apuro? A gente vê, por exemplo, quando às vezes um jovem tem 300 títulos para te mostrar. Digo, será que um dos grandes de 50 anos atrás mostraria 300 títulos seus? Ou que a coisa está meio industrial? Tá, com certeza. Está bastante industrial. É quase, eu diria, aquela musiquinha por encomenda, assim, né? Ou para convencer alguém no final de semana para ir para o disco, coisa assim, no festival. Ou então até porque a pessoa não quer parar de compor. Eu acho que compor é uma coisa que você não tem iniciar ou parar, você tem que deixar acontecer, né? Compor é compor quando se tem uma coisa nova na cabeça, algo que te incomoda. O Rilo tinha a melhor leitura sobre escrever ou compor, que é a mesma coisa, né? Nascer um poema ou nascer uma melodia. Ele dizia naquela gagueira dele que eu engravido e tenho que parir. Não tem melhor resposta para uma composição. O cara engravida, tem que parir, né? Senão explode. E compor, para mim, é isso aí. Se eu estou com uma melodia, eu dirijo com aquela melodia me incomodando, eu deito com ela me incomodando, enquanto eu não levanto e pego um instrumento para realmente fazer aquilo nascer, não tem como. Então... Borges, eu vou pedir licença. A gente retoma no segundo bloco a conversa. O Frente a Frente vai em um breve intervalo. Nós já voltamos. Estamos de volta com Frente a Frente, que hoje conversa com o músico e compositor Luiz Carlos Borges. Também contamos com as participações de Xana Miller e Demétrio Xavier. Borges, a gente terminou o primeiro bloco falando sobre essa questão da composição, que o Demétrio falou sobre a questão das composições em larga escala, né? Enfim, é aquela coisa meio industrial, né? E aí tu disseste essa joia do Rilo, né? Eu preciso, né? O processo é esse, engravida-se, depois se pare, né? É isso aí. Eu tive muita sorte, Demétrio, em parcerias. Não tive um número grande de letristas que me deram o seu trabalho, mas tive um grupo muito forte, de muita qualidade. O Rilo é um deles, o Sérgio Jacaré, Luiz Sérgio Mendes, o Humberto Gabi Zanatta, compus muita coisa com o Elton Saldanha, que eu acho um tremendo letrista. Com Vinícius Brum, seguimos compondo coisas juntos. Com Mauro Ferreira e o pai, o Antônio Augusto. Não sei qual é o melhor dos dois. E por aí vai. Depois tem alguma coisa, uma que outra, com Antônio Carlos Machado. Fiz um romance Tatafona, mas foram poucas coisas. Duas ou três canções. Acho que duas, basicamente, assim, conhecidas. E fica mais ou menos nisso. Agora, atualmente, tenho feito bastante coisa, isso já é num momento bem mais atual, com o João Sampaio também, que é um excelente letrista, conhece muito o mundo campeiro, sabe? Então, o bom nessa variedade de parceiros que eu tive a sorte de encontrar pela estrada é que eles são bastante diferentes em estilos, né? O Vinícius conhece bastante o campo, mas é um cidadão bem urbano, assim. O Rilo, aquela coisa que sai lá da raiz, como ele também dizia, da raiz à flor, que consegue ser universal, né? E que fazia coisas para a costa de rio ou para o gabinete do governador. Era entrepelado, né? Tinha todas as pelagens, o Rilo. O Antônio Augusto Ferreira, um poeta maravilhoso, né? Uma expressão, uma forma, uma compreensão com o mundo do campo, mas com uma linguagem tão moderna, tão atualizada. E o Mauro, aquela objetividade sobre o campo, né? Para mim, é o grande letrista de campo que eu conheço, é o Mauro Ferreira.
O Mauro é um cara que não deixa dúvida. Ele fala de um boi, de um cavalo, de alguma coisa assim, parece que você enxerga. Chega a sentir o cheiro. Deixa eu aproveitar e te fazer essa pergunta, assim. Tu achas que a pessoa para cantar... Eu me lembro uma vez de alguém, assim, num show, disse, mas o Rui Biriva, querido amigo, né? Não sei o que, fala uma música de cavalo e nunca vi montar num cavalo. E eu sempre essa expressão, assim, a mim, me incomoda, né? Porque a gente é artista, né? E não necessariamente um campeiro. Como é que tu enxerga isso? Tu te sente à vontade para cantar as coisas do campo sem problema algum? Me sinto super à vontade. Eu acho que a pessoa não tem que andar se arvorotando de cavaleiro e de campeiro absolutamente ligado ao campo. É isso que não pode, né? Eu nunca empreendi algo em cima de um cavalo que eu não possa corresponder cantando. Então, por exemplo, o que eu canto, por exemplo, das coisas do Mauro ou de outros letristas que me chegam falando do campo, são todas elas com o recado de que qualquer um pode fazer aquilo. Sim. Né? Não é tipo assim, se endeusando a si mesmo, dizendo que fez isso, que deu pau. Que, e a função da arte, né? Não vai ser sempre uma coisa documentarial, literal. Mostrar cada... A gente justamente faz extrai o que é simbólico daquilo. E a palavra é interpretação, você está ali para interpretar, né? Quando algum artista tem que fazer uma interpretação no teatro, por exemplo, ele interpreta um gay, interpreta uma louca, interpreta um chorão, ele está interpretando. Sim. Né? Saindo um pouco da palavra, eu vou pensando, eu disse para o Demeter, problema em falar, né? Falamos muito, assim. É que a gente quer ouvir muita coisa, que estamos espremendo. Uma cena que eu sei que tu faz parte e que é uma cena, nós comentávamos isso antes de começar o programa também, que tem me impressionado muito no Rio Grande do Sul, é a cena instrumental. Né? A gente tem instrumentistas aqui. Isso hoje... acho que vai ao encontro da resposta que eu estou te devendo. Tá. Do cenário atual. Exatamente. E a gente tem assim, gaiteiros, violonistas, violinistas, percussionistas, bateristas e baixistas, por aí vai, né? E produtiva, né? De discos, de carreira, digo, autoral. A que tu acredita esse crescimento da cena instrumental e como é que tu enxerga isso, assim, como instrumentista também, né? Porque além da palavra, tu tens todo o teu trabalho instrumental. A comunicação é algo sensacional, né? É uma coisa que te faz tu ir descobrindo e cada vez querendo descobrir mais coisas. O mundo digamos hoje, da internet, vamos ficar com essa palavra, só com a internet, você tem acesso a muita coisa e a tudo, se quiser, né? E é por isso que se triplicam, se multiplicam os instrumentistas hoje, o acesso que ele está tendo, porque nós não temos aqui professores, toda hora dobram a esquina e acham um professor de violão, não é bem assim. O aluno, quando vai procurar uma especialização com algum professor, ele já está, falando de hoje, ele já está escolado de casa. Ele já veio com... Já tem a informação. Já tem a informação quase toda. Ele já sabe por onde anda as escalas diretas, contrárias. Pensemos que no teu tempo, para tu tirar de ouvido uma música, tu tinha que esperar ela tocar de novo no rádio, logo quando começou isso a tocar. Isso aí, ia pegando os pedaços e hoje, cuidava. Hoje tu baixa a partitura dela na internet. Tu tá falando sobre isso, assim, mais ou menos acesso à informação. Hoje tu adquire um songbook como esse, né? Quer dizer, assim, quero saber quais são os segredos de um bruxo como esse aqui. Não, mas eu digo de alguém de fora, né? De acesso, por exemplo, a partituras... eruditas, comecemos por aí. Uhum. Tu tem acesso através de qualquer parte do mundo, né? Exatamente. Então, eu acho que a comunicação é a responsável maior por esse novo legado aí de gente chegando, cada vez tocando mais, e como tu bem colocaste, não dá para dizer é acordeon, é violão, em tudo que é instrumento, a cada momento te surpreende com um violinista tocando muito, com um violoncelista tocando demais. Claro, aí cabe a cada um se dedicar e buscar mais informações, mais aprendizado, mais contato. Mas tem uma coisa que é uma escola da natureza, que é a rua, a estrada. Essa é imbatível. Essa para um... Porque o menino ou a menina que ficar, a pessoa que ficar muito encerrado nesse conhecimento básico da comunicação, do acesso a tudo. E mesmo que tendo um professor que lhe ajude a ler melhor, a dissecar a partitura, a entender melhor,
Se ele não for para a rua, não for para a estrada, não for para o bar, não for para o ambiente onde estão os outros tocando muito de ouvido, mesmo que já tenha um conhecimento atrás disso, ele nunca vai ter a mesma personalidade na música como aquele músico experimentado na noite. Mas não vamos deixar de apresilhar uma coisa na outra, porque é importante. Quando tu falas da tua vivência com tremendas feras da palavra, né, que tu elencaste aqui agora, será que a canção está acompanhando essa época bonita e de ouro da música instrumental que o Rio Grande do Sul está vivendo? Não. Será que a gente está encontrando coisas que equivalessem a 10 temas que vierem na tua cabeça agora, com a tua parceria ou não, da história recente da música do Rio Grande do Sul? Será que hoje está se produzindo algo assim? Não, o instrumental está na frente hoje. O instrumentista ou a composição instrumental, eu acho que está na frente da canção cantada. Fácil. Inclusive, dá para notar que qualquer grupo, quartetos, quinteto, duo, qualquer, sempre, onde tiver dois, um é um baita instrumentista já. Se tiver cinco, quatro é bom instrumentista, três ou quatro. É verdade. E aí o grupo já começa a ficar interessante, porque você vai ouvir três, quatro, quem sabe os cinco, bons instrumentistas. Aí canta um regular, e a letra é mediana. Mas o instrumental está salvando. Quando nos primeiros festivais, a gente, de uma maneira absolutamente respeitosa, eu digo isso, é claro, a gente ouvia arranjos que pareciam até caseiros. Às vezes no melhor sentido, mas arranjos de alguém que foi com seu instrumento amorosamente, mas que não era uma fera naquilo. Será que isso não tem a ver com essa pegada meio industrial do festival, que é preciso montar um bom arranjo para ganhar na triagem no palco? Que tu citou, é o tempo em que a canção se sustentava. Exatamente. Tá? A canção tinha fôlego. Eu acho que hoje quem está tendo fôlego... E não necessitava, é isso? É. De tanto arranjo? Devia ser um violão e voz. Ou a gente pode enxergar que, de repente, o festival contribuiu nessa formação, vamos trocar a palavra industrial por mercado, né? Que isso é importante, eu acho que a gente reafirmar, que sustenta, né, economicamente muitas cidades, muitos músicos, muitos artistas e profissionais. E isso também tenha gerado uma capacitação maior dos músicos, né? Independente só da desvalorização da palavra, né? Mas também o fato de ter um mercado acaba atraindo muita gente. Os primeiros 30 anos de festival deu aquilo que eu falei antes, deu o convívio entre. Não havia noitada depois da primeira eliminatória, depois da segunda, da terceira e depois na comemoração dos ganhadores e tal, que não se juntasse todos quase, aqueles mais aficionados ao ambiente musical, em algum determinado lugar para amanhecer cantando, para tocar nas barracas, para tocar no boteco, para tocar... Que é isso que eu digo que molda o cancioneiro, digamos. Até que o instrumentista somente, ele poderia até se desviar um pouco disso se ele quiser, outra personalidade musical. Mas se ele quiser a personalidade de um Diamandu, por exemplo, ele tem que ter passado por isso. Tem que ter entrado nessa peleia, digamos assim, da noite. O conservatório da rua. Da rua, é isso aí. Baixo da estrela. Para a gente terminar o assunto festival, tu tens uma opinião sobre de que forma seria saudável continuar com esse formato? Sei não. Que tu vais muito à Argentina, por exemplo, onde os festivais são de shows e não de competição. Eu não tenho a sugestão, um formato novo para dar, mas com certeza eu tenho certeza que o formato, o modelo de festival no Rio Grande do Sul está cansado. Está com a data vencida. Ele não emociona mais nada, nem público, nem que dirá o músico para fazer aquela composição guardada para o festival, sabe? E não é nem financeiro, tudo bem que o dinheiro está curto, as ajudas de custo às vezes mal alcança para se movimentar, mas não é isso, alguma coisa não está motivando. Na criação. Na criação. Algo que está ficando um pouco formulado demais, talvez. Quando a gente diz, está embolado o meio de campo, o modelo está vencido e... Não sei, só mostra também, não sei se levaria grandes públicos, só uma mostra. Nós temos um bom exemplo, que é esse trabalho que o Ayrton faz no O Grande Encontro. O Grande Encontro. Que anuncia uma série de 20, 25, 30 nomes. Mas aí tu tocasse numa questão. Ali,
E aí, na mesma que vocês estavam falando, se leva a palco canções dessa época. Exatamente. Né? Por algo exatamente. É. As novas composições não se fala ali, né? Porque talvez... Desculpa, mas agora tu falaste em iniciativas desse tipo e tu tem o teu próprio projeto de desfrutar boa música, né? Colocando pessoas diferentes em cima de palco. Tu tem assumido também esse papel, né? Não sempre, é só né? aqui porque a gente está te provocando que tu está dando a direção que tu considera saudável. Isso na cancha mesmo, né? Eu sempre fiz, graças a Deus, assim, eu meio que me acompanha essa vontade, esse dom de também harmonizar as coisas, juntar, atrair as pessoas, agregar, né? Mas é como é difícil, sabe que tem épocas que você tem que desistir. Fiquei um ano fazendo o projeto Decolagem no Sgt. Pepper's, mas deu tanto resultado negativo em termos financeiros que eu cansei o lado direito aqui. É difícil. Mas teve o lado bom, que aí me deixa eu sempre com uma pulguinha atrás da orelha, tipo assim, segue, faz de novo, sabe? Porque... foi gratificante as 12 edições, encerramos, todas foram lindas, me encerrei ainda para minha alegria com o Humberto Gessig e o Diamandu Costa, o grupo todo tocando junto, sabe? E teve uma noitada com a Xana e a Loma, foi junho, né, Xana? Junho, sim, fizemos temas juninos, né? Só temas juninos. Algo assim, ó, memorável. Eu tenho. Isso teve desafio é também, tudo né? Isso. Tenho tudo gravado. Nos desse presentes, como apresentar o Rodinini, né? Sim. Puxa, sim, são sim, coisas sim. que têm um valor. Aquela é uma imenso. Noite, talvez a mais simbólica de todas, né? Porque dali 10 dias perdemos o Nini e ficou aí. O último show dele foi aquela noite ali. Bom, olha aqui, ó, tem livro, tem CD novo, tem o DVD anterior, né? Uhum, o relançamento dele. O Borges é um cara que tá sempre com projetos, né? Eu acho que isso te alimenta. Quatro discos parados para ser lançados. Eu me lembro muito de falarmos da história do Itinerário de Rosa, que é aquele livro do Aparício, isso. Silva Rilo, que o Borges levou 25 anos musicando, né? Isso. E isso também eu acho que corrobora com aquilo que a gente estava falando, quer dizer, que tempo se leva para realmente fazer a composição e dá-la como, e tê-la como finalizada, né? Mas isso te alimenta muito como artista, né? O fato de estar sempre com um projeto novo e pensando coisas novas, talvez muitas delas pensadas lá em Santa Maria, muitos. Convivendo com jovens, né? Também trocando informação. O que vem pela frente, Luiz Carlos Borges? Tem projetos novos aí, pensados, que se pode contar? Olha, eu, dois discos que eu estou fazendo, já está na metade, eu diria, qualquer dos dois. É uma parceria de um disco inteiro com o João Sampaio, que é bastante campo, bastante relação com as coisas costeiras, com as expressões costeiras, muita coisa em Guarani, não a letra inteira, mas expressões, frases inteiras em Guarani. Ele também muito latino-americano. O João é muito latino-americano, um bom parceiro, e é uma figura assim, que tem uma disposição muito grande para ir mudando. Ele não é tipo aquela estátua fincada lá nas missões ou na fronteira, não. O João tem a universalidade no pensar dele. E isso me agrada muito. E o outro é Luiz Carlos Borges, canta Telmo de Lima Freitas. Está na sexta ou sétima canção, serão 14. E eu vou interpretar assim. O Telmo tem, eu acho que, umas 600 composições, cada uma mais linda que a outra, né? Mas eu escolhi assim, as que eu acho que eu possa dar bom resultado interpretando, sabe? Porque todas, eu cantaria todas as o músicas. O Telmo é a tua referência na música gaúcha? O Telmo, para mim, é o meu guru, né? A minha, além de ser uma referência, referências eu tenho várias, por isso que eu não digo só o Telmo. Mas hoje o meu referencial vivo e perto, eu chamo de guru ele, é o Telmo de Lima Freitas. Aí tem referências como Pedro Raimundo, Luiz Gonzaga, Irmãos Bertucci, José Mendes, né, Raulito Barbosa, por aí vai. Sempre tem uns em casa, assim, que estão te ouvindo também a ti como guru, né? Pensando como é que eu faço para seguir esse caminho, fazer coisas semelhantes. Eu. Então, faltou um segredo interessante, que quando fala na parceria com o Sampaio e nas outras parcerias, o que vem primeiro, música ou letra? Como é que costuma ser a tua parceria com esses caras? Eu primeiro faço de cabeceira o que me mandam.
Ou seja, eu leio toda hora uma letra, quando é assim, um trabalho mais pesado, né? E como eu te disse, eu sempre nunca fiz música brincando, sempre levei muito a sério. O livro do Rilo, que levou 25 anos, O Itinerário de Rosa, é, só de anotações naquele livretinho, sujeiras que tem assim com caneta, com lápis, com borrões, com tentativa de apagar uma coisa, não dava. É histórico. Deixa eu fazer aí um parênteses agora. Eu me lembro quando eu gravei meu primeiro disco, eu pedi uma música para o Borges. E ele me mandou a música, né? E um dia nós estávamos fazendo a mudança do teu escritório. Ah, isso mesmo. E eu encontrei a letra daquela música. Original. Original, escrita em várias folhas de ofício, assim, Chacareira de la Cria. Isso. E era muito antiga. Era uma música que ele não, ele terminou, né, review ali e tal, mas imagina quanto tempo depois ele fechei. Tu guarda esses originais todos? Eu sempre guardo. É um barato. Viu? Então, só para terminar aquele raciocínio, eu levo a letra que me chega e o João me manda sempre muitas letras, o João Sampaio, 8, 10, 15 às vezes. E escolhe aí, parceiro, e tal, e me diz, marca as que vai ficar e as que não vai, e me devolve, ou diz que não quer. Então, marca, ó, gostei dessa, daquela, tal, tal. E aí, boto na cabeceira. E leio, releio e tal. Primeiro, busco entender o que ele quis dizer. Se fico com dúvida, ligo e pergunto. Né? Isso eu aprendi com a Mercedes. Eu até passar a conviver com a Mercedes Sosa, eu não analisava uma letra desse jeito. Compunha meio que na sorte. Né? Por exemplo, a Tropa de Osso eu compus na sorte, eu não convivi ainda. Que com sorte! Que sorte! Romance Tatafone, intuição, né? Tá, tudo bem, época de efervescência mesmo, né? Mas um dia, e foi bom que foi logo que eu conheci ela e tal, eu acho que eu fiz uma pergunta foi ali por 85, 86, eu fiz uma pergunta para ela sobre como que ela escolhia tanta canção bonita, como é que não... Porque eu gostava de tudo que eu ouvia na voz dela. E ela me disse, a primeira coisa que eu faço, eu decido cantar uma canção depois que eu acredito nela, depois que eu li, reli, ouço e reouço, que eu vejo o caminho da melodia e tal, tal, tal. Daí decidi cantar. Bom, decidi cantar, agora eu vou estudar a letra e interpretar coisa por coisa. Eu não interpreto frases, ela me disse, eu interpreto palavras e expressões. Então, ela não cantava assim, eu sou do Rio Grande do Sul, não. Se o sou tem importância, ela dava importância para o sul. Né? Ou sul tinha importância, ela dava importância para o sul. E depende do que a letra queria dizer. Por isso que você não perde nada na interpretação do Mercedes. Né? Então, tu tem os teus referenciais na composição, na palavra e na interpretação. Talvez por isso sejas um artista tão completo. Porque tem boas fontes, né? Mercedes Sosa, Telmo de Lima Freitas, Aparício Silva Rio, né? Albino Manique, aí vai de buscar esses referenciais para ser um artista. Eu acho que eu sempre costumo dizer que o Borges é um dos artistas, se não o mais artista, o mais completo, né? Por justamente compor, tocar, cantar, né? E, sobretudo, ter humildade para conviver com outros artistas e aprender sempre com os jovens, né, Borges? E acreditar que isso em nada influencia no teu espaço. Eu acho que esse é um dado bem interessante que tu levantaste, que é aceitar o que você não sabe fazer, por exemplo. Né? Se eu estou numa roda que estamos em 5 acordeonistas, ou 4 ali, mais uns violeiros e tal, e alguém diz, vamos tocar Jobim. A primeira coisa que eu faço é ficar quietinho, escutar, porque gosto do Jobim. E segundo, porque não sei tocar. Né? Eu não sei tocar o caminho harmônico do Jobim. E tocar Tom Jobim mal, convenhamos. É ruim, né? Tocar Piazzolla mal, temos que convir também. É um assassinato. Talvez até convencesse alguém, mas a questão é contigo mesmo. É comigo mesmo. Não, eu para tocar Piazzolla, eu teria que tocar como eu toco um vaneirão do Adelar, ou como eu toco os meus vaneirão e tal. Tinha que tocar com aquela segurança, com aquela firmeza. Então, aceitar isso, né? E aí, quando meter a mão para tocar chamamé, ou meter a mão para tocar um vaneirão, um shot, uma coisa do teu ambiente, tocar sem medo de ser feliz, né? Você está seguro, tem base, tem raiz naquilo ali, mostre. E uma coisa que pouca gente vê, né, que não é tão frequente, mas às vezes tu dá uma folga pro fole, bota ele pro lado e pega o violão, né? E tu gostas disso e fazes bem isso. Eu adoro violão. Eu queria ter estudado violão mais e me dedicado mais tempo. Eu toco as minhas coisas. Eu toco violão para mim.
né, a serviço das minhas canções. E eu componho muito com violão, muito mais do que com a gaita. A maioria das minhas composições são feitas com o violão. Okay, porque eu só busco o caminho harmônico ali no violão, do que eu posso fazer. Daí depois que eu vou fazer as introduções e as coisas com a gaita, mas a composição me nasce com o violão. Mais um segredo que apareceu aí. E era, tu sabe que eu não tinha vocação para tocar o violão, até porque o pai queria que eu fosse gaiteiro, eu fiquei naquilo e tal. Mas eu pedia o violão para o mano para dar serenata lá nas missões. Era mais leve para carregar, e né? Não me emprestava. Até que um dia eu fui numa lojinha lá em São Luís e comprei um violão em 3 ou 4 vezes lá. Que o pai teve que terminar de pagar, porque me terminou o dinheiro. Mas daí era o meu violãozinho. Eu podia judiar, solar, quebrar, Dominique. Borges, agora falando em violão e gaita, a gente não pode deixar de encerrar esse programa, obviamente, com a tua, opa, com a tua participação especial aí. Aqui. Vamos lá. Vou, só se for com aquele tema que eu ouvi tu declamando no início aí. Vamos ver. Bom, Frente a Frente está terminando. Eu agradeço a presença do nosso convidado, Luiz Carlos Borges, músico, compositor. Presença da colega Shana Miller, do nosso colega Demétrio Xavier. Vamos encerrar o programa, então, com uma composição desse monstro sagrado aqui da nossa música gaúcha, Luiz Carlos Borges. Obrigado. Me despedi sem palavras da missioneira paisagem, nas barras da madrugada em que abandonei meus demais. O coração de gaiteiro já tinha alçado viagem, há tempo andava na estrada e agora eu ia de atrás. A velha São Luís Gonzaga ficou na luz das retinas quando eu entrei na Argentina de balsa por São Tomé. E um gendarme da fronteira me perguntou o que levava e eu lhe disse: a alma atada na gaita e a vida num chamamé. Guri que nasce gaiteiro não manda no seu destino, vem ao mundo peregrino dos sonhos do pago inteiro. E se ele for mensageiro da pampa que nos iguala, sua canção quando fala, fala por todo o campeiro. O coração de gaiteiro aprende tudo de ouvir, por isso canta sentido, assina no peão campeiro. Se a fome muda um posteiro, o verso traz a mobília, e a gaita se desencilha no caos de um caboteiro. Deixe que queime, queimando e deixa que bata, batendo, se o coração tá querendo, me mandei eu tô cantando. Por culpa dessa acordeona que me dá vida e me mata, já tá na capa da gaita o coração do gaiteiro. Sem um gaiteiro é mato sem passarada, é noite sem madrugada, é rancho sem candeeiro. Por isso todo gaiteiro reponta sua existência, levando a voz da querência como se fosse um tropeiro. Às vezes fico pensando que o coração de gaiteiro, por nunca ter paradeiro, vai acabar me matando. Então eu fico...